Olá, bom dia. Agora são 10 horas, 3 minutos e o Veja Mercado desta quarta-feira, dia 17 de abril, já está no ar. Você pode nos assistir pelo YouTube, pelo Facebook ou também na página inicial de Veja Negócios. Eu sou o Diego Gimenez e te acompanho nos próximos minutos para você ficar muito bem informada, muito bem informado sobre os principais assuntos que dominam a economia brasileira e mundial. Conto com a sua participação, envie o seu comentário, o seu elogio, a sua crítica, a sua pergunta pelo nosso chat no YouTube e no Facebook. Seu comentário, sua pergunta pode aparecer na tela aqui ao longo do programa. Depois da nossa transmissão, o Veja Mercado também fica disponível em formato de podcast no Spotify. Não deixe de conferir. As bolsas europeias e os futuros americanos são negociados em alta nesta manhã. Ontem o dólar subiu mais de 1% e bateu a marca dos R$ 5,27, o maior patamar desde dezembro de 2022. À época, os detalhes da PEC da transição de governo, o tamanho do rombo dessa PEC da transição, pressionaram a moeda americana. Dessa vez, uma tempestade de fatores fez aumentar a procura por dólares. O abandono da meta de superávit primário em 2025 pelo governo federal deu espaço a uma meta de déficit zero e acrescentou ainda mais incerteza no mercado financeiro. Além disso, os conflitos geopolíticos entre Israel e Irã, bem como os dados de emprego e de inflação acima do esperado nos Estados Unidos, também pressionaram a moeda americana, que subiu de 5 para 5,27 em apenas uma semana. Ontem, o presidente do Banco Central americano, Jerome Powell, afirmou que o combate à inflação está mais lento do que o desejado e que as taxas de juros podem ser mantidas no atual patamar entre 5,25% e 5,5% ao ano, enquanto for necessário. Palavras dele. Vou já espelhar aqui o nosso site, porque tem uma notícia que acabou de ser publicada por ele. A gente tem na nossa manchete a prévia do PIB. Teve um avanço de 0,4% na atividade econômica em fevereiro. É o famoso IBCBR publicado pelo Banco Central. O índice teve a quarta alta mensal consecutiva e o dado veio ligeiramente acima do consenso de mercado, que estimava uma alta de 0,3% para o mês. Matéria escrita pela nossa editora assistente Larissa Quintino. Os detalhes você confere no site de Veja Negócios. Em 12 meses, o indicador mostra alta de 2,34% e no trimestre móvel, dezembro, janeiro e fevereiro, o avanço é de 1,23%. Para conversar comigo sobre todos esses assuntos, sobre a prévia do PIB, sobre o aquecimento da economia nesse começo de ano, meu convidado de hoje no Veja Mercado é o economista da Confederação Nacional do Comércio, Fábio Bentes. Fábio, bom dia, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Bom dia, Diego, bom dia a todos, é um prazer falar com vocês. Prazer é nosso, Fábio. Já espelhei aqui o nosso site, a matéria do IBCBR, a prévia do PIB que saiu agora há pouco, porque é mais um dado que reforça o aquecimento da economia brasileira nesse começo de ano, principal assunto da nossa entrevista de hoje. A gente teve um dado de comércio que também surpreendeu e agora essa prévia do PIB. Na sua avaliação, Fábio, qual é o principal fator que explica esse crescimento da economia brasileira acima do esperado no começo de ano? Basicamente, Diego, o que a gente está observando é uma aceleração, uma retomada do consumo da população. Você citou os dados do comércio, o comércio em fevereiro surpreendeu, teve uma alta de 1% em relação a janeiro, depois de ter crescido 2,8% no mês de janeiro. Foram dois meses seguidos de alta nas vendas do varejo, resultado acima do esperado. O setor de serviços, quando a gente olha de uma maneira geral, houve queda depois de três meses consecutivos de alta. Mas quando a gente olha o consumo das famílias, a gente teve uma alta ali de 0,4%. Por que que isso está ocorrendo? Basicamente, o que a gente está assistindo, o que a gente está presenciando, é uma reorganização das condições de consumo. O que é isso? Mercado de trabalho. A gente está com a menor taxa de desemprego em 10 anos. Dados do Caged têm vindo acima do esperado. O mercado de trabalho ajuda a explicar boa parte dessa aceleração do consumo. Está no processo também de desinflação. Quando a gente pega a inflação acumulada em 12 meses, a gente percebe ali uma tendência de desaceleração em relação ao final de 2022 e início de 2023, por exemplo. E justamente por conta dessa desaceleração da inflação, o Banco Central tem conseguido sinalizar, agora com um horizonte um pouco mais curto, a continuidade no processo de corte na taxa de juros. Então, a gente mistura esses três ingredientes, mercado de trabalho, inflação e crédito, evoluindo
na direção do aumento do consumo, o resultado não poderia ser outro, senão uma aceleração do consumo das famílias. E isso, aliás, ajuda a explicar também, em parte, por que esse IBCBR veio também um pouco acima do esperado. O IBCBR tem ali como fatores importantes o desempenho do setor de serviço, o desempenho do comércio. A indústria vem andando de lado já há algum tempo, e até a agropecuária, que não vai ter uma safra tão boa quanto a última, ainda assim vai ter um resultado bastante positivo se a gente colocar isso numa perspectiva histórica. Então, as surpresas no campo econômico, pelo menos aí até o início de abril, elas foram mais positivas do que negativas. Certo. E aí, considerando também o crescimento econômico do país, a projeção do Boletim Focus subiu de 1,5% para 1,95% de janeiro para cá. A gente deve, essa melhora na projeção, ela deve ser considerada em razão dessa melhora do comércio, dos serviços, esse aquecimento, esse aumento do consumo e mais. Pensando mais no horizonte, mais lá para o final do ano, um crescimento próximo a 3%, como aconteceu no passado, é algo mais possível de acontecer diante desse cenário macroeconômico atual, Fábio? Olha, quando a gente olha as condições atuais, a resposta é sim. Pode ocorrer, pode ter. Aliás, a gente vem tendo revisões das expectativas para cima já há algumas semanas. Isso vai continuar ocorrendo ao longo de todo o ano? Provavelmente não. Em algum momento a gente vai ter um ajuste dessas expectativas. A gente está, por exemplo, você citou a questão dos juros americanos, por exemplo, isso influencia aqui na atividade econômica, não instantaneamente, mas com alguma defasagem. Isso vai fazer, por exemplo, com que a queda na expectativa para a taxa Selic ela se torne um pouco mais lenta daqui para frente. E se a gente pegar o próprio Focus dessa semana, a gente vê que aqueles 9% de expectativa em relação à taxa Selic já começaram a se movimentar na direção de 9,25%. Isso vai fazer uma virada nesse cenário positivo? Ainda não. Mas, por exemplo, a questão da meta de superávit, né, para 2025 ter sido, entre aspas, abandonada, né, uma maior permissividade em relação ao equilíbrio das contas públicas, já impactou a taxa de câmbio nessa semana. A gente teve ontem o dólar batendo perto dos R$ 5,30, um patamar bastante elevado. Isso faz o quê? Isso suja o IPCA, isso contamina o IPCA e isso pode começar a desacelerar esse processo de alavancagem do consumo no Brasil. Realmente é muito difícil a gente prever choques, pode ocorrer, mas por natureza o choque é imprevisível, mas a tendência hoje ainda é uma tendência positiva para o crescimento econômico desse ano. A chance de surpresas positivas é maior do que de surpresas negativas ainda. Certo. Ainda sobre o dado do comércio nesse começo de ano, ele tem surpreendido, quero entrar em detalhes, Fábio é economista da Confederação Nacional do Comércio. Esse crescimento do setor no começo de 2024 é mais gente comprando, é mais gente consumindo ou é as mesmas pessoas comprando com um ticket médio maior? Ou é um mix desses dois fatores, Fábio? Bom, o dado do comércio, Diego, ele é um dado agregado. A gente não consegue, só olhando para o número do comércio, saber se é mais gente consumindo, se está tendo alguma modificação no ticket médio. Eu acredito, para não deixar você sem resposta, que, assim, primeiro, as vendas no comércio elas têm crescido de forma agregada mesmo. O mercado consumidor no Brasil ele tem um crescimento vegetativo natural ali de 0,7%, 0,8% ao ano. Portanto, qualquer crescimento acima de 1% se transforma num crescimento real. Mas olhando pelo lado do ticket médio, embora não seja possível extrair essa informação diretamente dos dados do varejo divulgados pelo IBGE, a tendência é que o ticket médio suba. Por quê? A gente tem assistido segmentos do varejo nos quais o ticket médio tende a ser maior, como móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, comércio automotivo, tendo desempenhos positivos e acima do esperado nos últimos meses. Por que que isso está ocorrendo? Porque o comprometimento da renda da população tem ficado menor. O indicador do próprio Banco Central mostra que a gente abriu 2024 com um grau de comprometimento da renda média do brasileiro abaixo de 24%, algo que a gente já não via já há alguns meses ou até alguns anos. Ou seja, aquele orçamento pressionado, asfixiado por juros altos,
por inadimplência elevada, que ainda está elevada, mas já esteve pior, esse orçamento está menos comprimido, e se ele está menos comprimido, a tendência é que o consumidor se encoraje mais a assumir um financiamento, uma prestação para comprar um eletrodoméstico, um automóvel, enfim, um item de valor unitário mais elevado. Então, a tendência é o ticket médio no varejo subir por conta da redução dos juros. Legal, quero falar da relação desses fatores agora com a inflação brasileira, porque a tendência natural, né, quando a gente tem um comércio mais aquecido, serviços mais aquecidos, é que a inflação também suba. Ontem no Boletim Focus, a previsão de inflação para o final deste ano caiu para 3,7%, dentro da banda da meta estipulada pelo Banco Central. Quero entender por que que nesse primeiro momento essa alta do comércio, dos serviços não está atingindo a inflação e se é um temor, se é um fator de risco para a gente considerar ao longo do ano. Olha, você citou um setor importante aí sobre o qual a gente não falou, o setor de serviços, né? A gente teve uma queda de 0,9% no volume de receita do setor de serviços em fevereiro, depois de três altas seguidas de 0,5% aí desde o final de 2023. E a principal razão para o principal setor da economia ter colhido um resultado negativo em fevereiro foi um pico inflacionário no segundo mês desse ano. A gente pegar o IPCA serviços, a gente teve ali uma alta de mais de 1%. Quer dizer, uma alta nos preços de mais de 1% em um mês é algo que merece ser olhado com atenção. O setor de serviços, aliás, a gente sabe, é um setor no qual a inflação tende a ser mais resiliente. Ela responde menos, ou responde menos rapidamente, pelo menos, à política monetária. Então, você citou o relatório Focus. De fato, a previsão de inflação para esse ano continua ali perto de 3,70%, até sendo revisado ligeiramente para baixo. O que a gente percebe, portanto, o que a gente interpreta dessa expectativa dos agentes, é que, embora a gente tenha ali movimentos pontuais de preços, essa reaceleração da inflação ainda não é um fenômeno generalizado. Se pontualmente a gente teve, por exemplo, ajuste de preço de medicamentos, bateu lá no IPCA de abril, tivemos reajuste de serviços ligados à educação, também bateu no IPCA no início do ano. Daqui para frente, a inflação de alimentos é importantíssima. A gente conseguiu atravessar o primeiro trimestre com inflação alta de alimentos, mas até um pouco aquém do esperado. Inflação, alimentos no IPCA é 25%, um quarto do IPCA é atribuído à variação de preços de alimentos. Portanto, fatores ainda são pontuais, mas vale a pena ficar atento, principalmente a esses picos, a esses sustos que a inflação de serviços tem dado. Um outro ponto importante: taxa de câmbio deu uma disparada nos últimos dias. Até que ponto esse reajuste no câmbio vai impactar a inflação? Isso pode, inclusive, contaminar, os indicadores do comércio. Isso já está acontecendo? Não. Mas é bom ficar atento, a gente tem certeza que o Banco Central tem estado atento a essa situação. Aliás, boa parte desse cenário positivo para a economia no início do ano deve ser creditado à disciplina do Copom na manutenção ou na redução dos juros de forma mais parcimoniosa num passado recente. Ótimo, já vou pegar de gancho então o Banco Central, porque na última ata o Copom deixou claro que na próxima reunião de maio deve acontecer um corte de 0,5% na taxa Selic, mas como você bem citou, dólar disparou, subiu para R$ 5,27. O cenário nos Estados Unidos mudou, a probabilidade de um corte passou só para o mês de setembro de juros lá nos Estados Unidos, e também teve a mudança da meta fiscal aqui no Brasil para 2025, o superávit deu lugar para uma meta de déficit zero. Considerando todos esses fatores, Fábio, também a inflação de serviços que você citou esse pico no mês de fevereiro, qual desses fatores que pode acabar pesando mais nas decisões do Copom nos próximos meses? Olha, Diego, acho que o Copom já deu provas da sua responsabilidade, né? A gente assistiu ao longo do ano passado, os comerciantes, enfim, a economia, os políticos, de um modo geral, gostariam que a taxa de juros tivesse caído mais rapidamente, e o Banco Central foi muito responsável nessa redução, nesse afrouxamento da política monetária. Não vejo por que isso vá mudar
nos próximos meses. Aliás, o fato do Copom sinalizar, entre aspas, garantir, né, um corte de meio ponto só até a próxima reunião é um indício disso. Pode ser que o cenário externo mude. O cenário externo é muito importante, já respondendo diretamente à sua pergunta, e taxa de câmbio. Obviamente, a taxa de câmbio acaba sendo um sintoma também do cenário externo, mas também contaminado pelo cenário interno. Ou seja, se o câmbio começar a disparar, a crescer de forma muito além do desejável, do aceitável, é o termo mais apropriado, não tenha dúvidas que o Copom vai lançar a mão da responsabilidade do conservadorismo na condução da política monetária. É isso que se espera desse Copom e é isso que o Copom tem feito. Então, vejo por que a gente tem uma guinada nessa condução da política monetária no Brasil. Acho que está contratada uma redução para os juros até o final do ano. Se vai ser 9, 9,25 ou até 9,5, ainda é muito cedo para afirmar. Mas seguramente a gente fecha o ano com juros menores. E ao fechar o ano com juros menores, tanto o comércio como a economia de um modo geral pode colher surpresas positivas até o final do ano. É aguardar para ver se a taxa de câmbio, esse sim, é um fator que pode atrapalhar esse cenário mais positivo para o fechamento de 2020. E, Fábio, o Copom sempre bate na tecla: inflação de serviços, inflação de serviços, inflação de serviços. Você disse que a cotação do dólar, essa alta nos últimos dias, ainda não influencia a inflação de serviços, mas eu quero pensar mais à frente, nos próximos meses, se esse indicador que é tão importante para as decisões do Copom, se existe mais risco altista ou mais risco baixista nesse momento para a famosa inflação de serviços? Olha, vamos responder a sua pergunta olhando a evolução recente na inflação de serviços. A gente teve aí, há 12 meses atrás, início de 2023, uma inflação de serviços na casa de 7,2%, 7, até 7,5%. Hoje, a gente está com um cenário um pouco mais confortável. Uma inflação de serviços que ainda está girando acima do IPCA, está acima de 5%, mas houve, ao longo dos últimos meses, uma tendência de desaceleração dessa inflação de serviços. Claro que essa resposta do preço dos serviços, ela tende a ser menos volátil do que no preço dos bens, que depende de safra, depende mais de preços administrados, depende de uma série de fatores. Então, a tendência para o fechamento do ano, eu diria, que mesmo a gente ainda estando em abril, certamente a inflação de serviços deve fechar acima do IPCA desse ano. A gente mencionou aqui uma expectativa de 3,7 para o IPCA desse ano. A inflação de serviços seguramente não chega nesse patamar, vai ficar girando acima. Acredito que essa inflação deva ficar em torno de 5%. É um cenário ideal? Não, mas é um cenário melhor do que aquele que a gente teve no encerramento do ano passado, quando a gente olha especificamente setor de serviço. A expansão fiscal do governo, também os benefícios sociais, toda essa questão de injeção de estímulos na economia ao longo do ano também podem acabar surpreendendo negativamente nesses números, ou são fatores que já estão na conta desses 5%, Fábio? Pois é, isso é um ponto, isso é um choque, né? A gente pode, por conta de um excesso de gasto, de uma menor disciplina fiscal, isso pode acabar comprometendo essas expectativas de inflação. E o Banco Central, todos nós sabemos, o Copom, ele não olha para a inflação de hoje, ele olha para a expectativa, ele olha para a inflação à frente. Então, se esse movimento do câmbio for precificado dentro do IPCA, isso pode comprometer essa desaceleração das expectativas. A grande pergunta aqui, Diego, é qual é a margem que a gente tem para esse processo de contaminação da taxa de câmbio em relação às expectativas. A margem, obviamente, ela vai depender da magnitude do reajuste da taxa de câmbio. Se ele for muito elevado, vai acabar contaminando mais cedo, contaminando as expectativas em relação ao IPCA para o fechamento do ano, para o ano que vem. A gente sabe que o ano que vem já é um ano de, né, um ano contaminado aí pelo processo eleitoral, enfim. É uma medida que, uma vez abandonada ou tratada de forma menos responsável,
pode surtir efeitos de longo prazo menos positivo, menos positivos. E isso, obviamente, é indesejável para os consumidores, de modo geral, para o país em geral. Por mais que um excesso de gasto estimule a economia no curto prazo, quem faz expectativa, quem, né, participa da pesquisa do Banco Central, tem muito mais informação para saber que esse impacto pode gerar uma inflação maior lá na frente. Então, a variável-chave aqui para a gente saber o tamanho desse impacto é justamente a expectativa em relação à inflação de 2025. Não deve dar tempo de sujar, de mudar a trajetória da inflação de 2024, mas 2025 ainda está em aberto por se tratar de um ano pré-eleitoral, e a gente sabe que em anos pré-eleitorais, geralmente, o zelo com os gastos acaba sendo um pouco menor. Tá certo. Fábio Bentes, economista da CNC, obrigado pela participação no Veja Mercado. O papo foi bacana e as portas do programa estão sempre abertas para você. Até a próxima. Eu que agradeço, Diego. Bom dia a você, bom dia a todos. Até uma próxima. Obrigado, Fábio. Vou espelhar mais uma vez, gente, o site de Veja Negócios nesta manhã. O noticiário está quente porque tem repercussão da alta do dólar pelo ministro da Fazenda, Fernando Haddad. A gente tem aqui o Haddad falando o seguinte: cenário externo explica 2/3 da alta do dólar. Vou abrir a matéria também, escrita pela Larissa Quintino, a nossa editora assistente. O ministro da Fazenda diz que outro terço pode ser atribuído a mudanças na meta fiscal, que, segundo ele, podem ser melhor explicadas. É isso, porque o dólar chegou a bater os R$5,28 ontem, é o maior valor desde dezembro de 2022, e mais, o ministro diz que 2/3 dos motivos são internacionais, seja ele os juros americanos ou as tensões no Oriente Médio. Vou voltar aqui para a nossa home, para a gente espelhar, porque tem outra matéria aqui também interessante. Justamente aqui, ó. Serviços interrompem a sequência de altas e recuam 0,9%, foi assunto da nossa entrevista também. Passando pelos indicadores do dia, gente, o dólar abre o dia em estabilidade, cotado a R$ 5,26. O Ibovespa abre o dia em alta de 0,5%, cotado na casa dos 125 mil pontos. A Abcom publicou agora há pouco que os preços da gasolina estão 75 centavos por litro, defasados em relação à paridade internacional. Esse cálculo é feito com base nos preços do petróleo, que subiram, ultrapassaram os $90 por barril com as tensões no Oriente Médio, e também pela valorização do dólar, porque os preços, como eu acabei de dizer, eles são cotados em dólar. Portanto, é a combinação perfeita que faz essa paridade, essa diferença para a paridade disparar. A Petrobras teria que reajustar em mais de 70 centavos por litro. Ainda não fez, a Petrobras não mexe nos preços há mais de 6 meses. Olhando aqui os comentários que a gente teve na nossa transmissão, a gente teve do Jonathan: a mudança de horário do programa foi uma ótima decisão. Obrigado, Jonathan. E faço convite sempre para todos que nos assistem no YouTube, no Facebook. A partir de agora, a gente está em novo horário, às 10 horas da manhã, e ao vivo no YouTube, no Facebook, na página inicial de Veja Negócios. Não deixe de conferir, coloca aí na sua rotina. E ao final da transmissão, o programa também está disponível no Spotify em formato de podcast. Ponto final na edição de hoje. Obrigado pela companhia, pela audiência. Faça o convite, nos coloque aí na sua rotina. Segunda a sexta, ao vivo, às 10 horas da manhã. E não deixe de assistir também o Veja S.A., que é o nosso programa semanal de entrevistas com os presidentes das grandes empresas do país. Esse vai ao ar todas as terças, às 11 horas da manhã. Alexandre Guerreiro, presidente da Eletromídia, é o convidado desta semana. E o programa está disponível no nosso canal no YouTube. Dá uma olhadinha lá. O Veja Mercado é oferecido pela JHSF. Amanhã a gente se encontra aqui. Até lá!